pessoal João usou palitos de dente para construir quadrados um ao lado do outro conforme indicado na figura aí vem a figura 1 a figura 2 a figura 3 sabe-se que na figura 1 temos um quadrado formado com quatro palitos tá certo ó. um dois três quatro beleza na figura 2, temos 2 quadrados formados com 7 palitos. Então, nós temos 2 quadrados aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, certinho? E nessa figura 3, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, ó, temos 3 quadrados formados com 10 palitos. E assim por diante. Nessas condições, qual é a expressão que representa a quantidade de P de palitos usado na formação de Q quadrados? Tá? Tá. É quer saber assim: ó, para formar esses quadrados, qual é uma expressão matemática que a gente pode utilizar para representar isso aqui? Tá aí, será que é a letra A, a letra B, a letra C ou a letra D? Aí a Isabel fez uma análise aqui: ó, nesse primeiro quadrado que tem quatro palitos, certo? Quatro palitos, deixa eu reforçar aqui: tem quatro palitos. Vocês concordam que para 4 palitos eu posso fazer a multiplicação de 3 vezes 1 um, mais 1? Um? Vamos ver se isso é verdade. 3 vezes 1, 3. 3 mais 1, um, 4. Então, deu os 4 palitos. Para esse quadrado aqui que tem 7, vocês concordam que eu posso fazer assim: ó? 3 vezes 2 mais 1. Um? Será que dá 7? 3 vezes 2, 6. 6 mais 1, 7. 7. E para 10 palitos, que é essa terceira figura aqui, vocês concordam que eu posso fazer 3 vezes 3 mais 1? Um. Será que isso é verdade? 3 vezes 3, 9. 9 mais 1, um, 10. Então, vocês notam o seguinte: que isso aqui, ó, desde é, esse quadrado, esse e esse, ficou. A única diferença aqui na hora que eu fiz os cálculos, que variou foi aqui, não foi? Tudo começou com 3, variou que foi 1, 2, 3. E aqui foi mais um, mais um, mais um, né? Então a única diferença foi nessa, nessa coluna aqui. Então eu posso produzir uma forma a partir disso aqui. Como assim? Esse três esteve presente para todo o cálculo que eu fiz aqui dos quadrados. Então ele permanece. Aqui mudou, foi um, dois, três. Então eu devo colocar uma letra representando esses números que mudaram. E aqui pediu para utilizar a letra q, tá? Que número de quadrado. Então, que. Aí, vocês podem notar que o mais um repetiu em todas. Então, isso aqui é igual para todos os quadrados que eu for construir. Então, a expressão algébrica, gente, é isso aqui, ó: 3Q mais um. Então, qual a alternativa correta? É a letra B. Ok? Letra B.